E aí, E rapaziada? Já tirei o aí, mano? É, cochilo, Raul. agora já era. Caraca, isso aqui tá escuro pra caramba, hein, meu? Tá muito escuro, não Tá tem nada aqui nada. dentro. Tá nada. Olha isso, cara. Não dá pra ver nada, meu Deus. TNT, você é doido, cara. Por que que você trouxe nós pra esse meio de fim do mundo aqui, cara? Pois é, não tem nada aqui do lado. Caraca, Ah, mano. cara, é que eu tava vendo aqui nesse jornal aqui. Achei bem legal porque dizem que estão achando uns pedaços de cabeça de bicho aí, uns cruzamentos bizarros de humano com cabra. Quê? Como é que é? Umas costelas jogadas aí pro lado, umas Meu coração que Deus, anda. cara, você tá de Aí que sacanagem. traz ele pra cá. Não, ó, pode olhar aí no jornal. E você traz a gente pra cá, TNT? Você tá louco? Ué, eu trouxe meu pé de coelho. Olha o que eu vou fazer com seu pé de coelho, ó. Queimei sua sorte, Ah, TNT. isso daí vai nos dar azar, Raul, estou falando. Vai nos dar azar, eu não confio nesses talismã, cara. Ah, mas pô, a gente já tá aqui, tu ainda vai queimar a sorte que ele tem. Ah, Roberto, eu tô falando, vai É dar igual ruim ele essas coisas. esconder aqui dentro. Eu não A consigo minha gastar torta de diamante. abóbora tá meio fria. Eu vou sair daqui, eu vou ir limpar esse daqui pra ficar fresquinho. Não, tá muito escuro pra ele, não tá? TNT, não vai pra aí não, Ah, TNT. não, limpar minha Caraca. abóbora, pô. Caraca, meu. O que Limpar que meu esse pé. cara comeu, velho? Ô, rapaz, você é doido? Quem foi? Como é que você sabe que é um acampamento perigoso desse? Aí você vai lá pro fundo lá, cara. Você é doido? Você é maluco, velho? Cadê seus Aí. estudos? Não, velho. Vocês estão muito cagão, velho. Eu não sei por que que vocês têm tanto medo assim. Eu não tô muito confiante nesse lugar, não. Caraca! Vocês ouviram isso? Eu ouvi. Eu Que não tô me foi isso? cagando, não tô me cagando, mas não tô me cagando. Não. Caraca, mano! Mano, vocês ouviram esse barulho, TNT? Cara. Ó, eu não vou sair dessa cabana, não vou. Cara, isso não é hora de brincadeira, TNT. Por que que tu trouxe nós aqui, TNT? Eu vou ir ver lá, não é nada. Não, não, não vai. Tu vai sozinho pra lá, não. TNT, calma, TNT, TNT! Calma. Vamos junto com ele, Wilson. Tamo junto, tamo junto. Calma, Vou calma, pegar essa TNT. tocha. Não vai, TNT. Pega uma tocha aí, Calma aí, Wilson. vou pegar essa tocha que tem Pega uma aqui. tocha aí. Vem aqui. Ô, TNT. Cara, ele já foi, cara. Pelo amor de Pra Deus. onde ele foi? Pra cá? Ô, Wilson, você chegou a ver onde ele foi, cara? Não, eu acho que ele foi pra cá. Calma, calma. Vai devagar, cara. Vai devagar. Nossa, tá Falou. muito escuro, cara. Meu Deus, Wilson. Caraca, onde que esse TNT foi? Vamos, Wilson. A gente tem que achar ele. Wilson, é muito perigoso aqui, cara. Eu tô vendo uma luz ali, Raul. Será que é ele? Cara, vamos lá, cara. Será? Deve ser ele, cara. Vamos lá. Eu não tô vendo ele, não. Ah, eu tô É vendo ele ele. sim, cara. É ele sim. TNT! TNT! Que tá fazendo aí, sozinho? Cara, tu Tá é aqui, louco, tá aqui, cara. tá aqui. O que que tá O que aqui, que é isso? TNT? O que que você tá vendo? Eu acho que é o famoso Zé do Picadinho. Não, que? Não, galera, TNT, era só uma galinha, olha lá, é só uma galinha, TNT. É uma Não, era galinha. muito maior do que uma galinha que eu vi. O que que você Tenho viu, TNT? certeza. Pô, TNT, não sai assim, cara. O que que você viu, cara? Era alto, tinha garras e uma bunda enorme. Cara, o que você viu? Era Juju Todinho, seu infeliz. Ah, eu vou embora daqui, mano. Esse TNT é muito vagabundo. Pronto. Vamos embora, cara. Não é seguro ficar aqui fora, não. Vambora. Vamos voltar pro acampamento, TNT. Bora. Vamos voltar pro acampamento. Vamos voltar. Vamos, vamos. Ele tá aqui! Cadê? Ele tá aqui! O que que tem aí? Que é isso? O que Que tá é isso, acontecendo? TNT? Que é isso? O que aconteceu, TNT? Cadê? Meu. O quê? Caraca, TNT morreu, cara. Cadê ele? Do nada! O que aconteceu? Olha isso, tá do seu lado, Raul! Corre! Corre! Vai! É, bom, galera, vocês viram aí um pequeno trailer sobre esse mod, que é nada mais nada menos do que o mod banido pela Mojang, galera. Exatamente, ninguém quer jogar esse mod, ninguém quer colocar esse mod nos mod packs, porque ele simplesmente pode acabar com o seu mundo. E eu trouxe dois amigos aqui pra gente apresentar esse mod pra vocês, que eu acho que vocês vão gostar muito. Fala aí, Urso! E aí, beleza? E também o TNT, fala aí, mano. Uhul! Aqui quem está falando é o seu velho amigo TNT, o mais retardado do YouTube. Galera, vamos mostrar para vocês como é que é esse mod. TNT, você que manja do mod, mostra aí para nós. Faz uma apresentação pequena aí para nós. Então vamos começar aqui com o famoso quadro verde para apresentar as coisas. O bicho é cheio de manha, vai lá.
Então, vamos lá. O mod que nós estamos usando hoje é o Escape and Run Paradise. Escape and Run? Caraca. E esse mod, obviamente, adiciona o quê? Parasita, professor! Eu sei todas as respostas, o Hudson não sabe nenhuma. Eu tô perdido aqui, eu tava dormindo na aula, desculpa. Mostra o bicho aí, mano. Vocês querem saber como isso daqui funciona, né? Mostra aí. Sim, eu quero saber. É. Tudo vai começar, eu vou começar mostrando aqui pra vocês como que tudo isso daqui começa. Eu vou pegar bem aqui. Basicamente, o que que a gente vai achar? No mundo, às vezes, a gente vai poder achar essas... Falta tirar do capítulo, né? Ai, caraca. Pronto. Interessante. Eita. A gente vai achar essas coisas aqui no mundo. Isso aqui que morde os bichos e faz eles mutacionar, TNT? Tá vendo aqui o que aconteceu? Nossa, aqui, então? Olha a cagada que tá acontecendo aí. Caraca. Isso é uma árvore parasita. Ela vai infectar tudo e ela vai começar a spawnar alguns bichinhos que vão infectar tudo. Não vai ter sobrevivência pro mundo. É isso aí que destrói o Nether. É isso aí que destrói o mundo, TNT. E o pior, a cada minuto que se passa, ele vai evoluindo. Depois de um tempo, ele vai pra esse estágio aqui. Meu Deus, cara, olha o tamanho disso, velho. Parece o rabo do Alien. Nossa, vai virar uma árvore. Esse estágio aqui. Cadê? Nossa, Deus me livre, cara. Vai demorar um pouco pra ele pegar, porque é melhor você colocar a vaca, que a vaca é o que mais pega nesse mod aqui. Ah, é? Tem que estar nesse bloco aqui? Não, acho que não. Não precisa disso, só que esse bloco vai começar a spawnar as coisas. Coloquei algumas vacas aqui que eu quero ver ele mutacionar, velho. Galera, esse mod, ele destrói seu mundo, galera. Ele destrói seu mundo. Ninguém quer pôr esse mod no mod pack. Ninguém quer. Nem a Mojang, cara. A Mojang mandou banir esse mod. Que ele destrói mundos, cara. O que spawna ele? Eu vou mostrar pra vocês. Tem bicho que ele explode esses bichos. É terrível, simplesmente. Eu vou colocar aqui. Esse daqui é o Rupter. Nossa! Esse daqui é o principal bicho que vai infectar geral. Aí, agora. Ai, que coisa horrorosa. Olha! Meu Deus, o que fica a vaca? Meu Deus, o que ele fez com a vaca? É. Caraca, olha, mano. Você vai ver, House, que tem chance dele transformar a vaca em uma cabeça, até. Olha o que ele tá fazendo com a vaca, Hudson. Caraca, ele vai infectando assim e acaba com o mundo. Sim. Ele acaba com tudo. Bom, eu coloquei... Eu não sei porque que esse daqui nasceu debaixo da terra. Morreu. Mas tudo bem. Vamos colocar um villager aqui. Olha só o que ele vai fazer com o villager. Eu já até sei o que ele vai fazer. Olha lá. Caraca. Meu Deus, que arrepio, velho. Carro. E tem como curar o villager? Eita, não tem. Tem que me atacar. É incurável. Caraca, velho! Olha isso! É o que ele transforma a gente, zumbis em geral, todos os humanoides viram isso daí. Meu amigo! Ele tá matando muito forte. Você quer quebrar o seu coração, Raul. Primeiramente, vamos matar esse bicho aqui porque ele tá atrapalhando. Isso. Nossa, ele vai infectar cachorro! O cachorro matou dessa vez, mas vamos colocar outro aqui. Nossa! Nossa, cara. Olha o cachorro zumbi, cara. Meu, é por isso que ninguém quer esse mod. Ele acaba com o jogo, cara. Ele infecta gato também? Ele infecta tudo. Eu vou mostrar aqui, ó. Tem a ovelha. Olha a ovelha. Nossa, que coisa horrorosa, velho. Olha os... Olha ele mexendo. Esse aqui é tipo verme. Eita, que é isso? Cara, é muito bizarro. Esse daqui é um alafa. Eu não sei o que... Eu acho que isso daqui é pra 1.16 quando tiver as abelhas. Eles adicionaram aqui, mas isso daí aparentemente é um alafa. Isso é um abelha? É. Cruz credo, velho. Credo, que mob horroroso, velho. Ele pode entrar e só sair a cabeça do bicho. Nossa. Olha aqui a coluna vertebral. Coisa horrorosa, meu Deus, olha. Que tipo legal. Mortal Kombat, cara. Mano, olha do villager. Nossa. Meu Deus, cara, que coisa medonha, velho. Caraca. Isso daqui é tipo Dead Space, é uma pegada Dead Space, mais ou menos. O cara que fez isso é muito perturbado, velho. Deixa eu pôr o Tidy aqui, calma aí. Cadê? Tá cuspindo veneno! Que isso? Esse daqui é um dos bichos que ele cria, House. Esse bicho aqui, ele cospe uma gosma em você. Ele é criado pra essa planta. Caraca, mano, olha que mod incrível, velho. Ao mesmo tempo que ele é bizarro, ele é incrível, cara. Meu Deus, cara. Incrível, mas, ó, cara. Eu vou colocar um separado aqui pra vocês verem. Que esses bichos podem evoluir o quanto mais eles matam. Só que como aí tá muito complicado pelos bichos tá cheio aí, se ele matar 3 bichos direto,
Vocês vão ver que eles vão começar a evoluir e vão virar um pedaço de carne, ó. Sai essas partículas. É, eu vi as partículas. Tá. E ele vai virar isso daqui. Ele meio que vai se derreter e ele vira isso. Nossa. Credo, que coisa horrorosa, velho. Tem três desse daqui, eles começam a se juntar. Meu Deus, que mod horroroso. Olha lá, aconteceu o que você falou, ó. Sim, tá vendo? Eles vão ficar se juntando, ó. Você tá vendo que tá cada vez maior, né? Aham. Uhum. Que explodiu e virou isso daqui, ó. Meu Deus, que coisa medonha, Hudson. O que é isso? É uma vaca? Cachorro do satanás, velho. Ele vai meio que pegar as características do que ele se transformou. Vou mostrar pra você, Raul, os mobs primitivos. Que tem umas variações do que pode surgir disso daí. Tem isso daqui. Minha nossa senhora, o que é isso, cara? Daqui é um bicho, Raul. Que, ó, vamos fazer aqui, vamos colocar o seguinte. Ups, dá risada, que coisa horrorosa, velho. Meu Deus, que barulho horroroso. Raul, olha isso. Daqui é um long arm, Raul. Pode ficar no criativo, Odis. Tranquilo. Mas vai ficar te matando, velho. Cara, esse bicho aqui, ele é evolução do quê? Não dá pra saber? Ele é, isso daqui é tudo, é a primeira fase, Raul. Não é nem evolução. Ela pode Deus também virar o Summoner, que é esse bichão aqui. Cadê? Credo, mano. Olha que coisa horrorosa, velho. Olha esses barulhos. Ele é basicamente um bicho que ele vai summonar outros. O Wicker, que é esse bichão aqui, tremendo. Esse foi que atacou a gente? Sim. Cadê? Imagina, tá numa caverna e aparecendo um bicho desse do nada. Mano, que coisa horrorosa esse bicho, velho. E o último que tem que ele pode virar é esse Manducator, que é o que a gente viu, o cachorrão. Vamos fazer o seguinte, vamos se equipar aqui em cima, aqui um pouquinho pra longe. Vamos colocar umas armaduras e vamos tentar enfrentar esses bichos. Ah, a gente pode tentar. Eu vou vir aqui pra trás aqui, ó. Vou pegar aqui um kit de armadura e arma. Lembrando que essa versão é antiga, não tem netherite. Então é diamante mesmo. Vamos enfrentar esses bichos. Vou colocar aqui no survival. E vambora, velho. Já tô no survival, gente. Já tô. É, rapaz, você é muito rápido essas coisas aí. Eu não tô. Já tem. Ó, o bicho já tá correndo pra cima de alguém aí. Mas já tá correndo atrás de mim. Calma aí. Vem pra cá, Hudson. Vamos enfrentar eles. Come maçã, tô aqui. Vem pra cá. Caraca, tá todo mundo atrás de mim. Vamos lá, reia, velho. Vamos tacar fogo nesses bichos. Eita! Meu Deus, os bichos tá tacando fogo. Vou salvar vocês. Aí, ó. Caraca, nasceu um urugutango aqui, mano. Cuidado, ele fica aqui. Ai, deu um que voa aqui também. Caraca, mano, taca fogo, Hudson. Mata eles, DT. Morri. Não, mano, nossa. O que pegou ele? Meu Deus, é muito bicho, mano! Pelo amor de Deus, morra! Eles quebraram toda a minha armadura, Raul. Caraca, eles acabaram com tudo! Meu Deus, não tem como vencer! Puta vida, velho! Caraca, mano, que isso? Não tem como vencer, os caras mataram tudo minha armadura, velho! Isso daqui é a versão primitiva, Raul. Eu tô segurando bem aqui com a maçã dourada. Pô, a maçã dourada é tão forte, né, cara? Pegou a maçã dourada de quê? De Notch ou o quê? Eu acho que é do Notch. Ah, morri. da hora. Cara, mas ó. Bom, galera, é isso. O vídeo de hoje vocês conheceram o mod banido pela Mojang, certo? Mas, atenção, tem muito mais coisa desse mod, tá? Tem armas, armadura, tem os boss, tem muita coisa mais da hora ainda, galera, que a gente vai mostrar numa segunda parte. Então, deixa o seu gostei, enche esse vídeo de gostei, deixa a sua inscrição e seus comentários aí, galera, certo? Pra gente fazer a segunda parte, cara! É isso, galera! Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço! Valeu! Miserável, não tinha acabado de falar ainda, miserável.